senhoras e senhores, boa noite. 女士们、先生们，晚上好。 É com grande satisfação que damos início à cerimônia de inauguração da Câmara Geral dos Empresários no Brasil. 非常高兴，大家欢迎大家来这边参加巴西华商总会的就职典礼。 Para a composição da mesa, chamamos o senhor Luiz Ye, presidente da Câmara Geral dos Empresários Chineses no Brasil. 下面我们首先邀请巴西华商总会会长叶康妙先生在主席台上就座。 Chamamos o senhor Mohamed Laila, presidente de honra permanente da Câmara. 我们有请巴西华商总会的永久名誉会长 Mohamed Laila 先生就座。 Senhor Jean Kie, presidente de honra permanente da Câmara. 下面有请叶先端先生，巴西华商总会的永远名誉会长，在主席台就座。 O deputado federal Arnaldo Faria de Sá. 巴西联邦议员阿瑙多·法利亚·吉萨。 O vereador Jamil Murad. 圣保罗市市议员贾米尔·穆拉德。 Senhor Jackson Kiu, presidente do Conselho Superior Brasil-China. 巴西华商总会监事长邱叶军先生。 Senhor Liu Xiute, presidente da Associação de Caligrafia Chinesa no Brasil. 巴西中华书法学会会长刘树德先生。 Ouviremos agora o hino nacional da China e o hino nacional brasileiro. 下面请大家起立奏中巴两国国歌。 Por favor, senhores, um minutinho. Gostaria de anunciar a presença da nossa querida prefeita Nádia Campeão. 我们在这时候迎来了我们圣保罗市的副市长娜姐女士，我们请她在主席台上就坐。 Thank you.
do Amaral, subprefeito da Sé, para compor a mesa. Amazonas, desculpe. Gostaria de convidar também Dr. Pedro, desembargador do Estado de São Paulo. Agradecemos a presença dos vereadores Adilson de Abreu e Eliseu do Amaral. Nesse momento, convidamos a mesa para a solenidade de corte da fita inaugural. 下面我们请主席台上的贵宾到前台来举行剪彩仪式。 Convidamos o senhor Luiz Ye. 从叶会长开始，全体的主席台上的贵宾都请到下面来参加这个剪彩仪式。 Senhor Mohamed Laila. Mohamed Laila 先生。 Senhor Jean Ye. 叶先端先生。 Deputado Federal Arnaldo Faria de Sá. Arnaldo Faria de Sá, 联邦议员. Vereador Jamil Murad. 市议员 Jamil Murad. Senhor Jackson Q. Chiu, 监事长. Senhor Liu Sute. Liu Sute, 会长. Senhor Alcides Amazonas. Alcides Amazonas, 先生. E Dr. Pedro. Pedro, 先生. Além da nossa querida vice-prefeita, Nilda Campeão. 我们尊敬的副市长女士，也有请朱敏群老会长也参加我们的剪彩仪式，有请朱敏群老会长。陈国伟会长。 Convidamos em seguida para o descerramento da placa inaugural da Câmara Geral dos Empresários Chineses do Brasil. Agora, ouviremos o pronunciamento do presidente da Câmara Geral dos Empresários Chineses do Brasil, Luiz Ye. 下面我们有请巴西华商总会会长叶康妙先生致辞，大家掌声欢迎。尊敬的穆罕默德·莱拉先生，尊敬的deputado Arnaldo Farinhas,
尊敬的副市长女士，尊敬的刘树德老先生，尊敬的各位领导、各位来宾、女士们、先生们，大家晚上好。Excelentíssimos autoridades, autoridades brasileiros e da comunidade chinesa, senhoras e senhores, boa noite. 巴西华山总会在中国驻巴西使领馆和各位领导的关怀、重视的和指导下，在各位理事共同努力和大力支持下，今天正式成立了。Com o apoio do Consulado Geral da China em São Paulo, a Câmara dos Empresários Chineses no Brasil vai tomar posse hoje à noite. 承蒙大家的信赖和厚爱，推荐我出任巴西华山总会首任会长，本人深感荣幸。在此，我谨代表巴西华山总会全体理监事向到会的领导和嘉宾表示热烈的欢迎和由衷的敬意。Primeiramente, deixa-me representar a Câmara dos Empresários Chineses no Brasil, dar boas-vindas e muito agradecimento para a participação e vinda de todos os convidados. 向肯定和鼓励巴西华山总会宗旨和行动的巴西。巴西各界友好人士表示最深的最崇高的敬意。E ao mesmo tempo quero agradecer todos os amigos brasileiros que me deram apoios e ajudas. 想为筹备巴西华山总会出谋献策，出资出力的朋友们表示诚挚的谢意。E também quero agradecer todos meus amigos chineses que contribuíram financeiramente na inauguração e constituição da Câmara. 向巴西华山总会的第一届理监事会员表示热烈的祝贺和亲切的问候。Eu quero também dar parabéns para todos os diretores.Que vai tomar posse hoje à noite. 上书两百年，中国人凭借敢闯敢冒、艰苦奋斗的精神来巴西创业。200 anos atrás, os primeiros chineses chegaram no Brasil. 大家站稳了脚跟，上书42周年，新中国和巴西建立外交关系，开启了移民的创业大潮。E 42 anos atrás, a China estabeleceu a relação diplomática com o Brasil. 在座各位凭借很在座的各位和许多的在巴西的华人，凭借中国制造强大的优势和巴西的巨大需求，我们陆续的来到了这里。Os chineses, os empresários chineses, estão trabalhando aqui em São Paulo e todas as cidades no Brasil com as mercadorias, importação das mercadorias chinesas. 我们白手起家，开拓市场，使中国制造走进千家万户。Com nosso esforço, o produto chinês estão aqui, foi bem recebido aqui no Brasil.我们一路走来，我们同舟共济，我们志同道合，逐渐形成了这一支爱国爱乡、敢闯敢冒、互帮互助、重情重义的华山群体。Amamos nossa terra natal, também amamos nosso segunda terra, que é o Brasil. 今天我们迎来了全新的时代。2014年7月，习近平访问巴西。E ano passado, com a visita do novo presidente Xi Jinping do Brasil.
巴西签订了中华人民共和国和巴西联邦共和国关于进一步深化中巴全面战略伙伴关系的联合声明。A China e o Brasil assinou acordo estratégico de fazer o intercâmbio e cooperação. 总共四十二条，每条都在强调中巴两国深入合作的方向项目。其中第三条是两国元首对中巴建交四十周年表示祝贺，共同总结了四十年来的经验。Esse acordo tem 42 itens, todos estão apontados para a parceria, cooperação e intercâmbio sino-brasileiro. 认为相互尊重、互利共赢的原则是双边关系持续发展的基础。第五条就是中巴双方强调应进一步加强两国政府、立法机构、政党、社会团体、地方等往来。在这个历史关键之时，巴西华山总会应运而生。Nesse momento tão importante, inauguramos a Câmara dos Empresários Chineses no Brasil. 女士们、先生们、同事们，我们在这里聚集。组建巴西华山总会，就是为了凝聚我们的力量，汇集我们的经验，发挥我们的智慧。Senhoras e senhores, meus companheiros, hoje à noite reunimos aqui para unir todas as forças. 搭建一个属于当今时代的舞台，为中巴两国合作交流，为我们华山创造和争取一个更加美好的明天。Para construir uma plataforma para intercâmbio e parceria sino-brasileiro, para amanhã melhor para todos os empresários chineses. 习近平总书记说：“打铁还需自身硬，我们要率先垂范，尽责尽职，发扬和光大中国商界爱国敬业。”遵章守法的优良传统。Queremos aproveitar todas as vantagens dos chineses e com a ajuda dos nossos amigos brasileiros. 坚持依法经商，努力塑造华人形象、华商形象，更要精诚团结。Com espírito de união e obedecemos à lei brasileira. 所以我们组建这个巴西华山总会，我们的成员来自各个领域，不同的领域、地域、群体啊，各个方面。O nosso membro vem de várias ramos.E várias regiões da China. 有很多很多不同的职业共同组成，因为我们希望商会得到发展，因为我们希望为中巴两国做更多的事情，所以我们需要听到不同的声音。Esperamos podemos contribuir mais para o intercâmbio e parceria.Entre Brasil e a China. 我们的主体在巴西，巴西华山总会有义务向当地政府提出建设性、可行性的建议，争取当地政府给予更大的支持和帮助。A nossa câmara vai dar sugestão para o parte do autoridade brasileiras, a sugestão para melhorar.A relação entre Brasil e a China. 我们还要配合当地政府认真组织和策划有现实和深远意义的形式多种多样的一系列社会活动。Ainda, a Câmara vai promover todos os eventos para melhorar a parte da relação. 发动和带领广大理事会。理监事成员
捐助学校扶贫赈灾，支持工业事业的发展，为华人更好地融入到主流社会，为巴西经贸、教育、文化、慈善及社会发展等各个领域做出我们应有的贡献。Eu como presidente vou liderar meus diretorias que contribuem mais para a sociedade brasileira. 我们是中国与巴西的桥梁，我们要紧密的团结在巴西政府机构中华人民共和国驻巴西使领馆的周围，我们要努力接入中国各界政府、社侨组织，力求在中国的一席之地。Estamos fazendo papel de ponte, uma ponte entre dois países. 作为首届会长，我在此庄重承诺，我将和华商总会的所有理监事们一道接受中华人民共和国驻巴西使领馆的指导，遵照华商总会的章程，履行华商总会的职责。Eu como primeiro presidente da Câmara, eu prometo que eu vou com liderança da Consulado Geral da China, eu vou liderar todos os meus diretorias, obedecer à lei brasileira e contribuir para melhorar a relação econômica e cultural da China e Brasil.虽然今天晚上有一点遗憾，他们有事没有来，但是我相信经过我们的努力，他们会知道我们的用心，我们的努力。Eu sinto uma pena que hoje a pessoa do consulado não está presente, mas eu acredito que com nossos esforços eles vão compreender a nossa intenção.我们致力于中国各界政府与巴西各界政府与中巴两国社会各界互动，拓展中国制造在巴西的市场空间，增强巴西华商在巴西人民心目中的地位。Nós vamos fazer com todos esforço para abrir mais mercados para os produtos chineses e paraintercâmbio econômico Brasil-China. 为推动巴西华侨华人社会的进步而不懈努力，为中华民族伟大复兴，为国家和平统一贡献我们应有的力量。Nós vamos fazer todo esse esforço para a paz mundial, para a prosperidade.Da nossa terra natal e para a nossa segunda terra natal, Brasil. 再次感谢大家的信任，祝大家身体健康，生意兴隆，万事如意，工作顺利，谢谢。Agradeço a confiança de todos e desejo saúde, prosperidade e felicidade para todos.Gostaria de convidar o deputado federal Arnaldo Faria de Sá. 下面我们有请巴西联邦议员 Arnaldo Faria de Sá 先生致辞。Boa noite a todos presentes. É uma alegria estar aqui em nome do Congresso Nacional, saudar a posse de Luiz Ué.我代表巴西国会在这边祝贺叶康庙先生，在这边就职巴西华商总会的会长。Queria cumprimentar a nossa vice-prefeita Nádia Campeão, em nome dela, cumprimentar todas as mulheres presentes. 那我也想在我们的副市长Nádia Campeão以及在场的每一位女士们表示。祝贺！ Cumprimentar o vereador Jamil Murá, responsável pela convocação dessa cerimônia, e seu nome cumprimentar todos os vereadores da Câmara Municipal de São Paulo. 那也感谢市议员贾缪姆拉给我们这个机会，在这边举行这场活动。Cumprimentar Mohamed Laila,
que é a pessoa que tem feito um intercâmbio extremamente importante entre o Brasil e a Câmara Chinesa. 那也感谢穆哈默德莱拉先生对推动这个会成立所做的一切的努力。 No momento difícil em que vivemos da economia nacional, sabemos que uma grande oportunidade de sairmos da crise e buscarmos a melhoria econômica, precisamos da China. 在这个我们巴西面临这个经济危机的时刻，我们知道，我们深深的知道，如果我们想要走出这个危机，我们需要中国。 Nesse momento, sabemos que a parceria com a China é extremamente importante. E eu que estou no Congresso Nacional, lutando para que todos os acordos que possam tratar de Brasil e China sejam rapidamente aprovados. 那么作为这个国会的议员，那我在国会里面努力促成每一项跟中国签署的协议都能够成功。 Sabemos que a China hoje é a bússola da economia mundial. E, sem dúvida nenhuma, o crescimento da China é crescimento para todo mundo. 那么我们知道中国是现在推动世界经济的动力，那么世界的这个经济的发展离不开中国。 Portanto, vamos à luta. Vamos aos resultados econômicos. Vamos cuidar da importação, mas também da exportação. Vamos fazer um caminho de ida e volta. E, a partir daí, somarmos esforços. E os chineses que já estão no Brasil há 200 anos, que venham para cá, que é a terra de todos vocês. Então, vamos trabalhar, não só estimular a importação, mas também a exportação, de dupla vertente. Então, eu sei que os chineses já estão aqui há 200 anos. Então, espero que vocês, continuem. 我们这个地方是欢迎大家的。No governo do presidente Lula, o Brasil foi um dos primeiros países a receber e reconhecer a China como economia de mercado. E, portanto, tenho certeza que estar aqui em nome do Congresso Nacional Brasileiro dar boas-vindas a essa Câmara. Sucesso para a China e para o Brasil. 那么，我预祝中巴之间的各方面的。 交流和发展都能够成功。 Parabéns, Lu Ye! Parabéns, China! 恭喜叶会长，恭喜中国。 Agora eu gostaria de convidar a nossa querida vice-prefeita de São Paulo, Nádia Campeão. 我们现在有请圣保罗副市长娜迦·坎皮奥女士致辞。 Boa noite a todos, senhores e senhoras aqui presentes. 各位女士先生，晚上好。 Gostaria de cumprimentar o presidente da Câmara Geral dos Empresários Chineses no Brasil, presidente Luiz Ye. 我向这个叶会长表示致意。 O vereador Jamil Murad e todos os vereadores da Câmara Municipal de São Paulo. 在座的每一位市议员向他表示问候。 O senhor Mohamed, na pessoa dele, cumprimentar todos os representantes aqui da mesa. 三会的永远名誉会长 Mohamed 先生。 Dizer a todos que é uma satisfação para a cidade de São Paulo o surgimento da Câmara Geral dos Empresários Chineses no Brasil. 那么很高兴，就是圣保罗能够 出现这一个华商总会，那对我们圣保罗是一个荣幸。 Como todos sabem, a cidade de São Paulo é uma cidade muito acolhedora para todas as comunidades de todos os países que escolheram a nossa cidade para viver e trabalhar. 大家都知道，圣保罗是一个敞开。 怀抱欢迎来圣保罗创业发展的这么一个城市。E nós acreditamos que tão importante como as relações econômicas que são estabelecidas em São Paulo, como bem colocou o nosso deputado Arnaldo Faria de Sá. 就像刚才我们的联邦议员所说的，我们知道这个中巴关系有多么的重要。
que têm sido importantes para o crescimento econômico, tanto do Brasil como da China. Importantes também serão as relações, o estreitamento das relações sociais, culturais entre a comunidade chinesa e a comunidade de São Paulo. 那么在这个社会方面还是文化方面，那么都对这个这个商会的成立都对这个圣保罗市有重要的意义。 Então nós esperamos que essa Câmara Geral dos Empresários Chineses no Brasil, aqui no Brasil, ela seja um instrumento da aproximação dos nossos dois países, China e Brasil, e que vocês tenham todo o apoio e todo o acolhimento da Prefeitura de São Paulo, do povo paulistano, para que a gente realmente tenha um estreitamento de relações entre os dois povos. 那希望巴西华商总会的成立能够促进中巴两国的发展，也能够就是能够给圣保罗市带来新的气象。 Então nós desejamos, presidente, que o senhor tenha muito sucesso à frente da Câmara Geral e que possa contar com todo o apoio, todo o estímulo da Prefeitura de São Paulo. 那我们圣保罗市政府会给予叶会长以及他的商会所有的支持。 Boa sorte e muito sucesso a todos. 祝你们好运。 Muito obrigada. 谢谢大家。 Convidamos agora o presidente de honra permanente da Câmara Geral dos Empresários Chineses no Brasil, Mohamed Laila. 下面我们有请商会的永远名誉会长 Mohamed Laila 先生。 讲话，大家掌声欢迎。 Boa noite a todos. 大家晚上好。 Eu não sou orador, mas eu tô feliz na presença de todos aqui nesse grande evento. Junto, esse pessoal que conheci são muita gente séria e honesta, então por isso eu peguei essa causa. 我没有做好讲话的准备，但是很荣幸能够在这边。那么叶会长他是一个非常认真的一个人，所以我才就是帮他。Agradecemos presença de todos e uma boa noite para todos. E mais tarde, não esquece, nós temos jantar. 谢谢大家来出席这个就职典礼。 Agora eu gostaria de convidar o nosso querido vereador e também anfitrião, o vereador Jamil Murad. 下面我们有请市议员 Jamil Murad 先生讲话，大家掌声欢迎。 Boa noite. 晚上好。 Queria cumprimentar o presidente Ye, o nosso desembargador, Mohamed Laila também, um grande amigo, antigo amigo nosso. Eu demais membros da mesa, senhoras, senhores, 还有主席台上就座的各位政要，还有在下面就座的各位来宾。As autoridades que saíram, meus amigos, o deputado Faria de Sá, a vice-prefeita Nádia Campeão, o subprefeito Alcides Amazonas. 还有刚才就是在主席台上就座，但是现在离开的这个联邦议员、副市长。 Senhoras e senhores. 女士们、先生们。 É uma grande satisfação para a Câmara Municipal de São Paulo recebê-los aqui nessa noite, funcionando como um espaço, um instrumento de união dos empresários chineses aqui de São Paulo. 那么，我们市议会非常荣幸今天晚上能够在这边迎来。
这么多的中国企业家 numa causa nobre. A Câmara dos Empresários, a Câmara Geral dos Empresários Chineses do Brasil, segundo o estatuto, é para defender, unir os empresários chineses, as suas famílias, os seus amigos, unir para fortalecer as suas atividades, para desenvolver assistência, defendê-lo juridicamente, estimular as atividades sociais, estimular as atividades culturais, promover debates, orientação, para que a comunidade de empresários chineses se sinta protegida. 根据这个巴西华商总会的章程，华商总会成立的目的是能够团结联合，在圣保罗的华人企业家，那么通过举办各项的活动，能够让他们了解这个巴西的法律，让他们更加就是能够装备起来，能够促进各方面的这个中巴各方面的交流。 Eu tenho uma experiência, porque os meus avós, em 1919, vieram da Síria e foram morar no interior e eram sozinhos, sozinhos. Então, não tem aquele convívio, não tem aquela colaboração entre os migrantes que vieram do Oriente Médio. Portanto, as pessoas ficam isoladas, empobrece a sua vida, a sua cultura. 我有过这样的经验，因为我的前辈们，他们到巴西以后是去了这个内地去居住，所以就跟就是外界很少有来往，那么就缺乏这方面的，就像商会这方面所能提供给他们的这些帮助，就很孤单。 A Câmara, ela tem o papel de unir, fortalecer, defender, estimular o progresso. 所以商会的作用是团结大家，然后促进大家，推动大家，也为了保护大家。 E nós, brasileiros, ficamos muito felizes com isso. 那我们 作为巴西人，我觉得很荣幸。 Porque o povo chinês tem milhares de anos, uma civilização antiga, muito importante, e que pode contribuir com a nossa sociedade, com a sociedade, com a nação brasileira, que só tem 500 anos. 我为什么感到很荣幸？因为中国人有5000年的历史，但是呢，来到巴西以后，能够也是推动巴西文化的发展，因为巴西只有500年的历史。 Os senhores vieram de país muito populoso, tem cultura, tecnologia, experiência como povo, né? E nós precisamos cada vez nos aproximar mais, fazer uma cooperação, não só comercial. Comercial, sim, porque vive do comércio, mas também na área da cultura, do conhecimento, da vivência. Portanto, nós brasileiros temos muito a ganhar com o fortalecimento da comunidade chinesa aqui no Brasil. 华人华侨带来了很多，就是中国方面在科技、文化方面各方面的发展的成果。那么带到巴西，所以我们不单要促进中巴之间在经贸方面的这个交流和合作，也应该促进在文化和其他各方面的交流与合作。这只有对我们巴西有好处。Nós tivemos
A paciência chinesa teve uma grande vitória. 42 anos atrás, né, foi feita uniu diplomaticamente o Brasil e a China. Mas tinha resistência. Eu era moço e o vice-presidente da República estava lá, visitando a China. Quando ele voltou, não quiseram deixar nem ele tomar posse. 42年前, 中巴之间签订了这个外交上的这个合作关系, 但是呢, 在巴西呢, 却有一股阻力, 在, 想要阻止这个中巴之间确定这样的外交关系, 当我们的巴西的副总统去中国签署了这个协议之后, 他回到巴西, 甚至有一股力量, 不让他就任副总统的位置。 Agora, existe o BRICS, Brasil, China, Índia, África do Sul e Rússia. 现在有金砖五国, 除了巴西和中国之外, 还有俄罗斯, 印度和南非。 Tem um banco com 100 bilhões de dólares. 那么有这个金砖五国有这个银行有千万的这个美金 passa a financiar a construção de ferrovia 来赞助这个铁路的建设 passa a ter cooperação no programa de satélite 来赞助这个卫星方面的开发 portanto é um grande progresso para os nossos povos. 所以对人民来说是, 很大的一个发展. Nós aqui representamos isso. Nós futuramente vão falar aqueles comerciantes, empresários chineses se reuniram lá na Câmara, mas não sabiam que eles estavam fortalecendo uma grande alavanca para o desenvolvimento, seja para a China, seja para o Brasil, para outros povos da América do Sul, para outros povos do mundo. Então, Então, como deputado, como vereador do Partido Comunista do Brasil, PCdoB, aqui na Câmara Municipal, eu fiquei muito feliz quando fui convidado pelo Mohamed Laila e pelo IE e sua diretoria para promover esse ato. 那么我作为这个巴西共产党在圣保罗市的议员，那我感到非常荣幸。那么在这个叶会长马哈迈先生的这个倡议下，那我在这边我推动了在这边举行这个就职典礼。 Nós fazemos parte dessa nova história com fortalecimento das relações entre o Brasil e a China, entre o povo brasileiro e o povo chinês, e entre os empresários, os cidadãos chineses e brasileiros que vivem aqui. Parabéns por essa grande iniciativa, muito sucesso. Conte comigo, conte conosco aqui para contribuir para o fortalecimento da cooperação, do desenvolvimento e das relações cada vez mais profícua, mais produtiva entre os dois povos, entre as nossas famílias, entre as nossas comunidades. Muito obrigado, muitas felicidades, muito progresso, muito sucesso nesse grande empreendimento. 所以我们在这里谱写一个新的篇章，所以我要在这边祝贺大家。 非常非常成功，非常非常的这个各方面都非常好，谢谢大家。 Obrigado. Convidamos agora o senhor Liu Xiute, presidente da Associação de Caligrafia Chinesa no Brasil. 我们下面要请巴西书法学会刘树德会长向
巴西华商总会赠送牌匾，那么在赠送牌匾之前，他要讲几句话。 尊敬的叶康庙会长。Excelentíssima Luiz Ye, presidente da Câmara dos Empresários Chineses no Brasil. 各位高贵的贵宾。Excelentíssimos autoridades brasileiros. 各位会长。 Dos nossos amigos da comunidade chinesa. 大家晚上好。 Muito boa noite. 今天是个使人高兴的日子。Hoje é dia muito feliz. 今天是个使人鼓舞的日子。É dia que cheio de alegria. 从今天起，巴西侨社又增加了一个为促进中巴经贸发展、增进中巴人民友谊、为团结侨胞创新立业。 A partir de hoje surge mais uma câmara na comunidade chinesa. Essa câmara vai contribuir para promover a relação bilateral Brasil-China, para contribuir para a sociedade brasileira. Ela é o primeiro presidente, Ye Kangmiao, liderando. 巴西华商总会 Essa câmara chama Câmara Geral dos Empresários Chineses no Brasil, com liderança do senhor Luiz Ye. 请大家以最热烈的掌声表示我们的鼓励和诚挚的祝贺。 Sugiro que com uma salva de palma parabenizar a construção dessa câmara. 各位朋友。 在经济发展过程中，起起伏伏是常事。Nossos amigos que na parte de economia que temos todas possibilidades。鉴于巴西巨大的发展潜力，巴西一直以来被称为未来之国。 A Brasil tem uma potência muito grande na parte de economia, por isso é chamado país de futuro. Brasil possui recurso muito abundante. 可观的国内市场份额，稳定的机构设置。 mercado grande e o infraestrutura. 还有非常和睦的邻国关系。 E o país tem uma relação muito amigável com outros países do mundo. 巴西是所有发展中国家中第二外国直接投资的目的地国。 É o segundo país que recebe investimento estrangeiros. 纵观历史，由于经济危机而撤离巴西的公司少之又少。 Embora está enfrentando crise, mas muitas empresas estrangeiras permanecem no Brasil. 所以，我们对巴西深厚庞大的潜力和前途。 要有信心。Por isso temos da fé para o desenvolvimento econômico do Brasil. 各位朋友，巴西华商总会在国际和巴西经济下滑低迷、走在谷底困境的时候，艰难逆势而上。 按部就班，为商会建立好坚实的基础。 A Câmara dos Empresários Chineses surgiu nesse momento de crise econômica do Brasil, tanto do Brasil como do mundo. 近代经济一有起色，就奋起龙腾虎跃，大展宏图。
这是何等的聪明和睿智。Mas essa câmera está preparando todos plantando terra para poder se desenvolver uma vez que a economia melhore. 实在令我们非常的敬佩，我们应该用热烈的掌声鼓励他们。Temos incentivar a iniciativa deles.各位朋友，《春秋谷梁传》说：“千里之行，始于足下。”汉高祖刘邦《鸿鹄歌》也有一句话：“鸿鹄高飞，一举千里；羽翼已就，横绝四海。”Em chinês temos muitos ditados que se disse que se você tivesse um caminho longo para fazer, sempre é bom dar o primeiro passo. 我今天就以这两句圣贤之言祝贺叶康庙会长领导下的巴西华商总会，万山云集，红尘万里。Por isso, hoje eu quero desejar prosperidade e sucesso para a Câmara.最后，让我们一起来共同祝愿巴西、中国国运昌隆。E quero desejar também tanto o Brasil como prosperidade tanto para o Brasil como para a China. 中国巴西万岁 ！Viva China, viva Brasil！ 谢谢大家。Obrigado. Gostaríamos de convidar agora o senhor Liu Xute para entregar um presente ao presidente da Câmara, senhor Liu Xute. 下面请刘树德先生向商会赠送牌匾，请叶会长还有邱监事长来接受牌匾。Convida também todos os amigos brasileiros que aqui sentada na mesa também pode tirar fotos juntos.我要特别感谢一直以来对我坚定支持的两位先生，一位女士，从巴拉圭过来的施君摩先生和张建贤先生，还有黄波女士，我非常感谢他们一直以来的支持和帮助。Eu quero agradecer especialmente.Dois senhores e uma senhora que vem do Paraguai, que eles sempre me deram muito apoio, que eles vêm especialmente de lá para participar da minha posse. Agora convidamos o vereador Jamil Murad e o senhor Mohamed Laila para a entrega de certificados ao senhor Liu Ye e a Jackson Liu. 下面我们要举行巴西华商总会的颁发证书的仪式，首先我们有请市议员 Jamil Murad 先生为巴西华商总会的会长叶康庙先生颁发证书。要等一等。是市议员为叶康庙先生颁发会长证书，大家掌声鼓励。Agora convidamos o senhor. 下面我们有请叶先端先生。Para entregar a placa do senhor Mohamed Laila. 为 Mohamed Laila 先生颁发。永远荣誉会长的证书。
Convido o senhor Mohamed. Não sei se você quer dar o prosseguimento. Gostaríamos também de agradecer a presença do atleta Alex Pereira, campeão pan-americano de kickbox, que representará a nossa Câmara Brasil-China no dia 2 de abril na China. Boa noite a todos. Queria agradecer o convite do Luiz e quero falar que dia 2 de abril vou estar representando a Câmara chinesa fazendo uma luta na China, uma luta de kickbox. Thank you.
Thank you.